Fala, galera, novos tempos aqui de volta. Estamos aqui hoje para mais um vídeo. Estamos aqui hoje para mais um dia. Aqui, ó. Cacai. Aposto. Tô aqui no lugar mais próximo. Só para abastecer mesmo, né, pessoal? Abastecer e dar no pé. Pronto! Nice, galera! Viram? Nice! Tá. Eu vou deixar fazendo bem rápido isso aqui, até acabar os materiais. Pronto, pessoal, cheguei chegando. Agora vamos deixar fabricar? Vamos, né? Vamos lá. Tô achando que vai precisar de 3 ou 4 pilares. Eu acho que no mínimo vai ser uns... sei lá. Pessoal, vou lá na pedreira. Eu vou dar um pulo na pedreira, levar lá no negócio, fazer o cimento. Aí eu vou pegar o cimento que fez. Aí quando zerar as pedras para fazer cimento, eu vou levar lá na casa. Aí, pessoal, tcharam, eu tô vendo um mundo paralelo de cabeça para baixo, vocês estão vendo? Atenção, né? Pronto.
Eu juro que eu consegui fazer aqui de cabeça pra baixo do contra. Do modo contra. Onde eu vou até conseguir andar nas paredes, andar no teto. É agora que eu ganho esse diamante para eu poder ganhar a carroceria lá. Tex. Chegou a tu. Não, ainda não. Eu só faço essa animação da fantasia. Eu acho que você já viu, da Turma da Mônica, né? O nome do vídeo é... o nome da música é A Fantasia Se Torna Real. Acho que vocês já viram, né? Acho que eu já vi. Bem, bom, né? Não interessa, sabe o quê? Pra mim, o que não interessa é que não precisa estar na mesma quantidade um do outro. O que interessa é chegar inteiro lá. É que todas as troncas cheguem lá. O importante é esse. Oh, tá chovendo. Pra cá. Vai render um pouquinho. Opa! Mas só um tiquinho. Só um tiquinho não faz mal, né? Pronto, pessoal. Ou tá gastando bastante gasolina no caminhão. Pega! Agora pega. E por que esse não quer ir? Vai sim. Esse vai. De um jeito ou de outro. E tronco. Quem manda aqui sou eu, ok? Vem. Vem no caminhão. Sim.
Então, pessoal, então, pessoal, né? Aqui, ó. Esse aqui vai. Que isso? Esse último aqui é sempre o pior. Eu vou agarrar. Eita! Eu vou agarrar isso aqui. Se eu caminhar. Eu vou caminhar. Atacar! Agora que não vai mesmo. Você viu, né, pessoal? Eu nunca vou querer fazer isso. Esses trombones. Ninguém faz isso aqui. E agora sim, pessoal. E olha! Ainda sobrou muito dinheiro, pessoal. Que bom, né? Gostaram? Agora, olha o que a gente vai fazer. O dinheiro vai-se embora, né, pessoal? Eu tenho que deixar de besteira. Viu, galera? É assim que você se faz para economizar a gasolina do caminhão. Quando você pega impulso, solta. Eu vou colocar pela última roda. Foi-se embora meu dinheirinho e a saudade que ainda mora. Isso aqui não tem como aumentar a capacidade, não, pessoal. Não tem como mesmo. Gostaram, pessoal? Eu ainda tenho um dinheirão aqui. Olha os carrinhos que estão me esperando. 1, 2, 3, 4. Para frente, para trás. Para frente, para trás. Siga o chefe. Bip, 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 bip. Bip, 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 bip. E se eu espremer outra aqui? Não. Continuando. Olha a maluquice. Vai vazar. Fui.
pra eu pegar 5 de uma vez. Mentira! E o último, né? É aqui, ó. E sobrou ainda. Vamos lá pra concessionária, carrinhos. Eu vou jogar todos de uma vez. Eu vou jogar. Eu vou descarregar primeiro os de baixo. Eu vou levar o. Eu vou ter que ir devagar. Essa carga aqui é muito valiosa. Qualquer coisinha e dá ruim. É sério que só cabe isso? Ah. Agora que eu vou levar a velocidade máxima mesmo. No! Olha o que a gente vai fazer, pessoal. Não! Eu vou empurrar esses dois. Primeiro um vai aqui. Tem. Não. Agora, esse aqui já não vale mais, né? Vai fazer. Não dá mais, não. Ah, mas esse aqui vale ainda. Deixa eu ver que você... Deixa eu ver se mete. E aí, carrinhos, gostaram da viagem? Vai dar outra venda com esse último aqui. Que já foi vendido. E ainda não foi, né? Eu vou jogar o carro. Vamos ver se ele vai agora, né? Agora foi! Agora foi, né, pessoal? Não pode não ter como ido, né? Não pode não. Aqui só. Então, olha o tantão de coisa. É, né? Nunca sabia isso.
Pô, eu sempre esqueço. Vamos direto pro matadouro. Pelo visto vai precisar de 3. Então, pessoal, chegamos ao matadouro. Em construção, né? Isso aqui nem é um matadouro pronto. Isso aqui é um matadouro em construção, entenderam, pessoal? Tcharam! Ficou desse jeito. Agora é hora pra gente fazer. Vamos fazer isso aqui, né? O gato faz pip. O carro faz pip. Né, pessoal? O caminhão faz fã. O gato faz miau. O cachorro faz pum. A vaca faz mu. O galo faz. A ovelha faz bé. Vou fazer mais concreto aqui. Aí depois eu vou ter que fazer concreto para montar o negócio lá. E depois levar os pilares, né? Porque senão não dá. Eu tô ansiosíssimo para poder mudar de mapa. Eu comprei o cegonheiro e ainda sobrou dinheiro. Que bom. Né, pessoal? É, né? Mas não sobra tanto assim, não. Não, que sobrou bastante, né, pessoal? Sobrou muito. Vocês viram que a música mudou, né? Eu vou saber? Não, né? Eu tenho 0 diamantes. Mais dinheiro, sim. Não, pode assim. Eles destruírem. Não. Já falhou. Mas quem tá jogando anúncio é burro. Não é pensado. É, né? Eu só quero o caminho daqui da concessionária para abastecer o caminhão só. Aí eu vou fazer outros serviços enquanto fabrica o treco lá. Nossa! Ele já tá fabricando muito, hein? Eu vou fazer mais tratores.
É, se é, né? Pessoal, agora que caiu minha ficha. Eu vou deixar o caminhão indo sozinho. Então, é, né? Acordei. Estamos chegando. Aô, estamos chegando, hein? O Lipão, aô, estamos chegando em Palmas. Ó, mas com ele, ó, ele tinha acabado de sair de onde ele tinha que sair. Já tava falando que tava chegando. Que mentiroso. Ah, não. Não. Ah. Eu não tinha bolsa nenhum nisso. É o treco que queria me enganar. Agora, olha o que a gente vai fazer. Ai, ai. Eita, vida boa. Eu sou muito, sabe o que é, pessoal? Inteligente. Pessoal, 100 mais 100 mil. 10 mais 100 mais 100 mil? Não. 100 mais 100, 200. Eu quis dizer, sabe o que? Eu quis dizer... A resposta, sabe o que é, pessoal? 100 vezes 100 dá 1000. 10 vezes 10, 100. Não pode cair fora. Nossa, pessoal. Passa ou repassa? Já ganhei. Já é né, pessoal? Tô chegando. A outra. Agora sim, de verdade. Chegamos, hein? Chegamos, pessoal. Vamos despejar. Impressão minha? Não vai dar pra fazer o quê? Tá vendo essa parte aqui no mapa, pessoal? Na esquina? Pois é, eu vou aparecer a fábrica de leite. Aqui vai ter uns negócios, aqui vai ter o túnel. Por enquanto a rua acaba aqui. Vai precisar de dinamite. Eu larguei o dinamite ali pra lá. Eu larguei o dinamite pra lá. Mas é, né? Red. Eu vou tentar jogar só um tiquinho lá no negócio da construção e o resto para fabricar cimento. Para isso eu vou ter que usar a capacidade de 45. Não!
Não! E agora sim. Yeah, boy! Primeiro a gente vai vir aqui. E o resto, se der. Só. Vou fazer. Eu sou esperto demais. Vamos ver se dá certo, né? Eu não tô falando que vai dar certo. Tem que ver se vai dar certo. Eu espero que dê. Né, pessoal? Não! Pessoal, vocês viram que eu trabalhei aqui, né? Vamos mostrar pra onde? Jogo do Cascão. Cascão, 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 Cascão. Ontem o jogo não tava querendo abrir. Teve um dia que o jogo não tava querendo abrir. Mas agora já resolvi. Vamos lá. Espero que eu consiga outra chave. Vamos ver, né? Tempo. Agora que tem tempo e moedas, ó. Eu ainda vou arriscar pelas moedas, eu também me arrisco pelo tempo. Mas chegou outro tempo, né? Tempo não! Peguei. Mais. Ganhei. Eu ganhei por um segundo que eu perdi. Vocês viram, pessoal? Vocês viram que eu tô me arriscando, né? Isso, pessoal! Mais uma moedinha e eu conseguia. Mas tudo bem, né? Eu tentei. Então, pessoal. 87 moedas. Ah, vai dar para 3, eu acho. Vou pegar todas as moedas da fase. Eu consegui.
deixo uma pra trás. Mas o importante é que um dos mais importantes é que eu passe. E o outro importante é que eu consiga fazer, sabe o quê? Ganhe 3 estrelas. Vocês viram? Pessoal, eu tenho que ganhar o presente e seja uma chave, né? Porque nem tinha pau. Essas do tempo me incomodam. Tempo! Eba! Pegar as moedinhas e tempo também. Tempo! Ufa, tempo. Graças a vocês. Se não existisse, já teria perdido há um tempão. Eu nem vou pegar o tempo lá de cima, vou pegar o daqui de baixo. O daqui de baixo é mais seguro do que o lá de cima. Pronto. Vocês estão vendo, né? Tô me arriscando por causa da ajuda do tempo. Peguei tempo. 2 segundos, eu passei de novo. Eba! Pessoal, né? Vocês estão vendo que eu tô me riscando, né? Por causa de moeda. Vocês viram que eu passei umas mordomias, né? Agora vamos para o último jogo de hoje. Roblox. Vamos para o último jogo. Eu vou colocar o título de Tronque Joy, parte 9, Cascão e Roblox. Vai ser esse título que eu vou colocar. O pessoal... pessoal, vocês já estão, eu acho que se acostumando com os vídeos diferentes do que vocês são acostumados de assistir no meu canal, né? Mentira, né? Espaço Strong. Aposto que um outro YouTube vai gravar isso. Eu ainda nem cheguei nesse mundo do espaço. Eu nunca vou chegar. Sou upgrade 6. Ah, tá. Esse é o upgrade 6. Uai! Vamos ver? Vai bugar. Tá vendo? Eu acho que eu estou no mundo da... no pior mundo. Olha o tamanho do meu personagem, pessoal. Tá bombado. Então, pessoal, aqui, ó. E olha o que eu vou fazer agora. Tcharam! É isso que eu faço. E olha o que eu vou puxar agora. E pra não... que aí fica fácil, tem que puxar um desse aqui.
Vamos ver. Vocês estão vendo, né? Bem, vamos lá, né? Vocês querem ver eu puxando... Eita! Um de cada? Um de cada desses aqui? Primeiro esse aqui. Eita! O personagem não pode cair assim no vídeo. Vou pegar um aqui. E agora só falta aquele ali. Vai dar bastante dinheiro isso. Vamos lá. Tcharam! Vocês viram uma geringonça, né? Toda gambiarra eu aceito. Eu só não aceito a derrota. Eu vou tentar fazer uma coisita. Para alguns jogadores, eu sou tímido e fico me escondendo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ative todas as notificações para não perder nenhuma novidade do canal. Eu tô gaguejando por causa que eu tô tímido. E é isso, pessoal. Tchau! 1, 2, 3 e até a próxima!